Concluindo aí a gravação da fechadura automática. Olha interessante aqui. Tá meio escuro. Deixa eu vir pra cá para a filmagem ficar melhor. Ó. Aqui, ó. Como eu falei, não tem muita habilidade não. A mãozinha fica tremendo. Tá vendo aqui, ó? Fizeram o furinho, você puxa aqui, ó. É que eu tô sozinho aqui, não tem como apertar aqui, ó. Teria que apertar aqui, né? Teria que apertar aqui e puxar lá o nalho. Ela destrava. Isso é pelo lado de dentro. Entendeu? Esse aqui pelo lado de dentro. Então não vai atrapalhar em nada aquelas pessoas que quiser sair de dentro de casa. Não precisa nem usar chave. Eu achei muito interessante. É só chegar até a fechadura, puxou o nalinho, ela destrava. Isso é pelo lado de dentro, então não vai ofender em nada. Né? A pessoa abrir a porta vai ter que estar pelo lado de dentro. Não vai ter problema nenhum. Normalmente essas fechaduras, a porta ela é toda blindada. Então ficou muito legal. Show de bola para quem fez. Estou somente vindo aí pro canal. Às vezes eu fui fazer um serviço, na verdade, também. A fechadura estava assim e deu trabalho, viu? Eu consegui colocar um narizinho, mas com muito trabalho. Quer ver ela pelo lado de dentro? Quebrou aqui, quebrou o narizinho aqui. Eu não sei se vocês conseguem ver, não tá meu dedo aqui. Quebrou o narizinho, que era para ter uma linguetinha aqui, que era para empurrar isso aqui. Tá vendo? Para empurrar isso aqui da fechadura. Aqui, olha lá. Ó, interessante. Entendeu? Na linha para puxar isso aqui, ó. Fazendo a função da lingueta. Ficou muito show de bola. Legal. Um abraço, meus amigos chaveiros. Isso é só para chaveiro, viu? Vocês não vão querer fazer também não. É só para chaveiro isso aqui.